era aqui? Vimos aqui na praia, fica ali na sabia daqui. Ilha das Ostras. E era só um pouco de passagem. Levar tudo aqui a praia, vai dar areia. Era como aqui? Aqui era só um pouco, só um pouco de passagem. Aí era. Aí começou a crescer comigo, começou a vender outro. Crescendo, hoje está famoso. Aqui é o local mais reservado. Nada, é turístico. O pessoal vem de barco, o pessoal vem de bus, vem de 4x4. Vocês querem dar uma paradinha aqui? Olha o caranguejo aí. Caranguejo, camarão, batatinha. Isso aí, ó. Vê se nós viemos.